A lama que vazou da barragem na cidade mineira de Mariana alcançou o Rio Doce, seguiu até a foz e atingiu o mar. Para ajudar nos levantamentos dos danos causados pela tragédia, pesquisadores iniciaram os trabalhos a bordo do navio da Marinha Vital de Oliveira. A nossa reportagem acompanhou o início da expedição nesta quinta-feira. A lama da barragem da mineradora Samarco, que se rompeu na cidade mineira de Mariana, avança a cada dia pelo mar. E para ajudar no diagnóstico do desastre na costa brasileira, um navio de pesquisa da Marinha, o Vital de Oliveira, entrou em ação. Um complexo de laboratórios e equipamentos de última geração que conta com cientistas de universidades brasileiras. Os parâmetros que nós vamos monitorar são muitos, são inúmeros. Então, a equipe é composta desde oceanógrafos físicos, químicos, biológicos e geológicos também. O primeiro navio do Estado brasileiro, projetado exclusivamente para pesquisas científicas, comprado recentemente por R$ 162 milhões, começou a expedição nesta quinta-feira, partindo do Porto de Vitória, no Espírito Santo, até a foz do Rio Doce. A primeira amostra de água foi captada logo no primeiro dia de trabalho, antes de o navio chegar à mancha. O objetivo é ver se os arredores já estão sendo afetados e estabelecer um ponto de partida para comparar as próximas coletas, além de passar por uma análise nesse aparelho que vai fotografar os elementos químicos e listar todas as substâncias presentes na amostra. Um teste simples, feito com formol, pode indicar se pequenos organismos, como os plânctons, estão em quantidade equilibrada. O fitoplâncton, são os produtores no meio ambiente aquático. Então, ou seja, é a base da cadeia alimentar marinha, no caso. Então, qualquer impacto que o fitoplâncton sofra, isso vai se refletir nos elos superiores da cadeia alimentar. No caso, camarões, lagostas, larvas de peixe. E aí sucessivamente. Então isso pode provocar um impacto até, em última análise, no estoque pesqueiro da região. Mesmo que a lama não contenha substâncias tóxicas, os pesquisadores se preocupam com a quantidade fora do comum de sedimentos que chegaram de uma só vez na foz do Rio Doce. Esse volume de sedimento que vai chegar na plataforma, que está chegando, e que vai ser contínuo esse aporte durante algum tempo, ele por si só ele já vai causar algum tipo de impacto, porque é um processo diferente do que normalmente acontece, independentemente da toxicidade desse material. Entre os equipamentos científicos do navio estão medidores de profundidade, salinidade, correntes, vento, temperatura, relevo. Ele funciona como uma espécie de scanner ambulante, registrando tudo por onde passa. Os pesquisadores têm acesso aos dados em tempo real e depois fazem a análise dessas informações. Tudo isso vai ajudar a Marinha e os cientistas a criar um mapa que vai mostrar como e se a lama está se espalhando na costa brasileira. Temos todos os especialistas a bordo dedicados 24 horas, 7 dias por semana, trabalhando exclusivamente para esse problema. E uma intenção do navio o mais rápido possível disponibilizar isso para que o governo do estado possa tomar as ações necessárias para solucionar o problema. Quem sabe assim, esses camaradas brincalhões continuem nadando e se multiplicando nas nossas águas. O navio de pesquisa da Marinha permanece em regência no Espírito Santo, próximo à foz do Rio Doce, até o dia 30 de novembro. Depois faz uma breve passagem por Vitória para abastecer e retorna à regência para continuar as pesquisas por tempo indeterminado.